Deus, foi o chão aberto. Mulher? Aí, ó. Desnou? Desnou? A mulher, cara. Tava no chão. Agora toda a comida. É ali toda a comida. Mete bem. Agora você fala pra cortar o pé. Por isso que eu botei a minha. Não, comigo não, eu fora. Tá bem? Agora tô novo. Vai, espera. Pede uma sacolinha plástica aí, né? Ah, uma sala. Pede pra comprar a nossa amiga ali. Não. Tem que ir lá. Não, tem que ir lá.